Bem, gente, a gente vai falar de gastronomia, a gente vai falar de uma grande causa. Vou falar com o José Marcílio. Nós estamos numa casa que é dedicada à gastronomia, que é a Mineiraria, e a CAP, que é a cara do José Marcílio, que é um empresário que tem uma causa muito nobre. O que é a CAP para o meu telespectador e o que acontece aqui hoje? Paulinho, primeiramente eu queria agradecer a Carolina, esposa do governador, que através dos servos, com muito carinho, abriu as portas da Mineiraria, todas as entidades, a Codemig, o espaço do governo, para poder realizar esse evento. Você falou uma coisa muito importante, DNA. Meus bisavós, meus avós sempre cuidavam muito de caridade. Então, esse DNA de cuidar de obra social vem da minha mãe, que sempre trabalhou com obra social. Então, a CAP é a realização de um sonho. Como eu te falei uma vez, é um sonho que eu tive com o Padre Eustáquio. São 12 mil casos novos de câncer por ano. E um dado muito importante, Minas Gerais, Belo Horizonte, só tem a Santa Casa hoje e o Hospital das Clínicas para atender essas crianças, porque o Hospital da Baleia não está atendendo. Então, eu queria, através do seu canal de comunicação, a Band de Minas, tornar público a importância do governo investir mais na saúde através das crianças de câncer. Nós estávamos inaugurando o Hospital São Lucas, o sexto andar, que pertence à Santa Casa, um espaço para quimioterapia para as crianças. Então a CAP conseguiu, além de cuidar das crianças, de acolher dentro da CAP, nós temos uma preocupação muito grande como é o tratamento das crianças. E não tinha um espaço exclusivo das crianças. Então é um espaço lúdico que está dando um resultado muito importante para o tratamento das crianças. É isso aí. Parabéns. Obrigado. Mônica, me conte tudo, não me esconda nada. A CAP fala a importância desse jantar e quem são os beneficiados exatamente da CAP, os acolhidos da CAP. Pois é, graças a Deus nós temos a honra de ter um padrinho, né, que é o Léo Paixão, que ele sempre está nos apoiando na causa sobre o câncer infanto-juvenil. A CAP, nós acolhemos crianças e adolescentes na idade de 0 a 18 anos, que estão com câncer ou doenças não infecciosas. Uhum. A gente dá todo o suporte para essas crianças, elas vêm do interior. Só do interior? Só do interior. Pô, né? Por que isso? Nós temos algumas particularidades, que são quando vem uma demanda direto do médico, uhum, quando a família não tem condições de cuidar. Mas são do interior porque a gente fornece alimentação, hospedagem e coisas que quem está aqui já tem, né? Hoje são quantas, Mônica? Quantas nós estamos crianças? Atendendo atualmente 186 crianças, uma média diária de 20 crianças. Elas não dormem no local? Elas dormem no local. Quantas nós... 180? Porém, tem o... porque o câncer ele dura em torno de 2 a 5 anos o tratamento, é a média. Uhum. Então, nesse período, tem um período que eles fazem um tratamento diário, tem um período que dependendo da fase do tratamento, dura 3 meses consecutivos, então vai de acordo com o tratamento deles. Quem quiser ajudar, vale ressaltar que hoje quem vem no jantar, ele paga um valor que é para exatamente ajudar a CAP, não é isso? Sim. Toda a renda do jantar, claro que fora as despesas, né, vai toda para a CAP, que é uma doação dos chefes, né, que estão nos apoiando e colaborando. Tá? Contato www, telefone, para quem quiser ajudar fora daqui? O nosso telefone é 3401-8000, uhum, e a gente está à disposição para poder receber visita e para que vocês tenham a oportunidade de conhecer esse trabalho, que vem acrescentar não só para as crianças, mas para todos aqueles que fazem parte. Parabéns. Léo, paixão pela sua causa, pela nossa causa, pela causa daqueles que necessitam. Esse jantar aqui hoje, que não é o primeiro que você faz, que organiza chefes, eu queria que você situasse quem são eles e essa causa nobre que é a CAP, né? Não, eu não sou nada aqui nesse jantar, na verdade. Esse jantar surgiu quando a CAP me procurou para fazer um orçamento para um jantar para eles. E eu falei, pô, mas um orçamento para um jantar beneficente? Eles falaram, porque a gente queria fazer um jantar para... Eu falei, não, peraí, vamos fazer, me fala qual que é a causa. Eu estava doido para arrumar uma causa legal para a gente trabalhar assim. A causa é muito linda que eles têm. A casa de acolhida, crianças com câncer, que traz as famílias do interior para tratar aqui em BH. Uma coisa incrível mesmo, sabe? E esse já é o terceiro, dessa vez a gente está na Casa da Gastronomia Mineira, junto com o Mesa ao Vivo Minas. É uma coisa
muito grande, assim, eu fico até arrepiado de falar, é uma coisa muito importante para mim. A CAP tem uma causa linda, né, que partiu do Zé Marcílio, que também tem ligação com a gastronomia, que é filho da dona Lucinha. Então acho que isso tem tudo para dar certo. Todo mundo que está aqui, nós temos o Rodolfo de Melo, que está ali de bonezinho, de costas. Uhum. Temos o Alex Atala, que está chegando aqui, está representado pelo assistente dele, que ele já chega, já está em BH. Uhum. E eu cozinhando juntos aqui para fazer esse jantar. Eu tenho muito a agradecer a todos que ajudam a gente, que estão aqui, que doam para a CAP também, mesmo não estando aqui no jantar. O que, é isso? Você também é um trabalho voluntário aí, parabéns também. Você. Obrigado, Paulinho, sempre um prazer. Te emociona. Com certeza, prazer participar dessa causa aqui. O Léo, a gente convidou e prontamente atendeu e traz esses grandes chefes para esse evento, que é sucesso, esgota, muito bacana. Obrigado, gente, bom trabalho. Bom trabalho. Valeu, obrigado. Valeu. Weber, o que passa nessa cafeteira aqui, na entrada aqui desse jantar maravilhoso? Então, acho que isso começa abrindo o apetite. Olha lá, aquele método Siphon, ele é tipo uma alquimia do café. Tá. É só provando, acho que não dá para... Qual o diferencial que eu vou experimentar? E a gente está servindo na taça porque ele tem um... Ele fica... Incentiva o sabor. Esse cara... Esse é o cara... Fala o cara, como é que é o cara? Eu, Ivan, tudo bom? Meu nome é Ivan. Faz uma leitura aí, Ivan. Aqui a gente está fazendo a V60, que ela coa um pouquinho mais rápido, então faz uma xícara mais suave, um pouco mais balanceada. A gente está fazendo a Chemex também, que já demora um pouquinho mais a extração, então ele fica mais saboroso. E o Siphon, né? Que o Webin trouxe essa alquimia toda aqui para a mesa do café. Mãos à obra aqui. E o Guilherme aqui está com os queijos, ele tem uma venda no pé da letra lá no Mercado Central, né? E tá trazendo aqui queijos premiados. Esse aqui é o... De Campos Altos, do produtor Ronaldo Lemos. Aqui a gente tem um canastra da região de São Roque de Minas. Ali a gente tem um queijo do Cerrado, que está mais especificamente Serra do Salitre. E ali também um outro da Serra do Salitre. Que harmoniza com o café ali do Webin. Perfeitamente. Perfeitamente. No mais, o queijo está lá no Mercado Central. Como é que chama lá? Roça Capital. Vai lá, gente. Carolina, bacana essa iniciativa, vai exatamente de encontro ao trabalho dos Servas, não é à toa que vocês estão dando o apoio aqui, essa iniciativa nesse espaço fantástico gastronômico que tem também a Codemig assinando. É verdade, celebrar a gastronomia mineira nesse espaço novo e ainda poder ajudar a CAP é um prazer, uma honra para os Servas. A gente está muito feliz aqui hoje de reunir pessoas tão renomadas, a cozinha mineira, com gente de fora, com chefes de fora, para prestigiar a nossa mineridade, a nossa gastronomia e... Causa, né? Mais essa que... causa, essa causa, exatamente. A CAP, que é uma instituição de muita credibilidade, muito séria, que merece o nosso apoio. No mais, vai exatamente de encontro a um trabalho muito maior que vocês estão fazendo. Sem dúvida. A gente, do ponto de vista do governo do Estado, nós estamos incentivando a gastronomia cada vez mais, valorizando a nossa cultura, a gastronomia que é a nossa identidade, né? E o Servas entrou nesse tema para ficar. Nós temos hoje oferecemos um curso gratuito, informação em parceria com o SENAC, o SESC, o SESI, para formação de mão de obra na área da gastronomia, para pessoas de baixa renda, com foco em aproveitamento integral de alimento. E os chefes que estão aqui hoje são parceiros. A gente está num momento muito, muito bonito bom. Mesmo. Parabéns. Obrigada. Alex, boa ação ao vivo? Boa ação, com um sabor bom e com essa garotada incrível na cozinha, tomando atitude. É uma honra para mim participar, apoiar não só a CAP, mas essa nova geração da cozinha. Acho que a função de um chefe como eu, mais velho, é mostrar para o mundo, para o Brasil, o valor que essa garotada tem, cheia de bom sabor, cheia de bom produto e cheia de boa intenção e de boa atitude. E esses que estão apoiando a boa intenção hoje vão degustar o quê? Hoje qual é o prato do Alex? Hoje eu vou fazer um peixe com açaí. Na verdade, nós acostumamos a comer o açaí doce, mas os caboclos, os ribeirinhos, os indígenas na Amazônia comem o açaí com peixe frito. E nós fizemos uma versão divertida de açaí com peixe frito. Para fechar,
A culinária mineira é uma grande referência hoje nacional dentro do regionalismo? Eu não tenho dúvida que talvez seja uma das cozinhas de maior representação e de uma cozinha que fala não só de sabor de produto, mas fala de cultura, da diversidade de sabores e principalmente do nosso elo com Portugal. Salve ele, prazer. Obrigado.